De onde você veio? Eu vim da Spocklândia e preciso da sua ajuda para combater os temidos vilões. Vamos brincar de herói? Você tem muitos amigos? Tenho vários. Os cães Spocks adoram brincar de heróis. Conte uma piada. Como é chamado o cão inteligente? O cão pedente. O que você sabe fazer?